Hi everybody! Welcome to my channel. E hoje o vídeo é especial, porque eu vou falar 4 idiomas: le português, le anglais, le espanhol e le français. Pois é, galera, estou me desafiando a falar 4 idiomas nesse vídeo. Então vamos começar com inglês. Hi everybody, I'm Leo. If you don't know, if you're coming here for the first time ever and you don't know who I am, I'm Leo, I'm Brazilian, I live in Rio. And, you know, I can speak English because I lived in Canada a few months in 2015. I also went to Los Angeles to take acting classes in 2016. And in a long, long time ago, I went to Brighton to do exchange and learn English in England. And it was an amazing time. It was actually the first time ever that I went to other country. So it was my first international experience and I was very happy that I went to Brighton because I met so many people there. I've made great friends and I had a great time. But unfortunately, I'm not going to show a lot of pictures from that time because I was tacky. I didn't know how to dress up. And I was not really good looking. I mean, that was a crazy time that I don't even like to look at the pictures because I'm like, you know, sometimes I'm gonna do a throwback Thursday on my social media with a picture from my exchange time. No. I can't. The pictures are so awful. Y ahora español. Yo voy a hablar un poquito de español. Yo creo que puedo hablar. No mucho, pero sí. Cuando yo tenía 13 años, yo empecé a escuchar muchas canciones en español de un grupo que se llama RBD. Soy rebelde cuando no sigo a los demás. Sí, un grupo mexicano que me encanta. Me encantan mucho las canciones de RBD. Y yo empecé a hablar un poco de español. Todavía tengo que aprender. Yo todavía tengo que dedicarme a estudiar español. Pero yo puedo comprender y puedo hablar también. Now, this is the moment, everybody. That's the moment that everybody's waiting for. The French moment. So let me say, like, I don't really speak French. When I was in England, Paris for a weekend, those pictures are still haunting me. Então, galera, eu tenho todos esses materiais aqui. Eu venho tentando estudar francês há alguns anos, mas eu nunca realmente me dedico para ficar fluente. Vamos aproveitar nesse tempo que a gente tá de quarentena e eu resolvi fazer o quê? Voltar a estudar francês. Eu vou falar aqui algumas frases que eu estou torcendo, fingers crossed, that I'm gonna speak well. Então, vamos. Bonjour, je m'appelle Léo, je suis brésilienne, je habite au Rio de Janeiro e la chose que j'aime le plus c'est chanter, jouer e danser. Saiu. Não sei se eu falei corretamente francês. Como saber? Como? Se você aí fala francês, conhece um pouco da língua francesa, me fale o que eu errei. Pode falar aqui nos comentários. Léo, você errou isso, você errou aquilo. Porque eu tô aqui pra aprender, não é? Let me know in the comments below. Falando francês, 15 minutos diário. Vamos ver aqui umas frases. Camping. Ok, look. O camping. As situações que você falaria se você estivesse num acampamento, em francês. Je peux louer un vélo. Eu posso alugar uma bicicleta. Então, je peux é eu posso. Louer é alugar e un vélo é uma bicicleta. Olha aí. Léo também é cultura, senhoras e senhores. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer é comer. Então, vamos falar sobre comida em francês. Como que se fala verdura em francês? Les légumes. Queijo. Ah, queijo eu já sabia. Queijo eu sempre soube, muito antes de estudar francês. Le fromage. Cara, em francês tudo fica mais chique, né? Até a palavra queijo fica chique. Le fromage. Uma frase pra você falar aqui sobre comida. Je suis végétarien. Se você for vegetariano, você fala, mas se você não for, também você não fala. Se você gosta de carne e você quer sua carne bem passada, você fala assim. Je voudrais mon steak bien cuit. Chique.
Já tem uma frase pra impressionar alguém. Vamos supor que você precisa impressionar alguém falando francês, você fala: Je voudrais mon steak bien cuit. Je voudrais mon steak bien cuit. Gostei. Dá pra impressionar alguém falando francês com só você falando: Eu gostaria do meu bife bem passado. So guys, that was it. I hope you had enjoyed it because I did, you know. I hope this video makes me more motivated to learn French. It's my next goal in life, it's to be able to speak French fluently. I really love the language. I'm in love with languages. I love different cultures, you know, different countries. And I think a language can give you so many incredible possibilities. And, you know, it opens your eyes for a totally new world. So, learn a new language. Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no meu canal, deixarem um like e comentem aqui embaixo o que vocês acharam, se eu pronunciei errado, o que eu pronunciei certo. Mas eu espero que esse vídeo motive vocês, né, a aprender um novo idioma. É muito importante aprender, gente, um novo idioma. Como eu já falei, ele abre muitas possibilidades pra você. Então, ó, até o próximo vídeo. Tchau!